Pessoal, é o seguinte, o assunto de hoje, várias pessoas me pedem, sobre que bike comprar, né? E querem comprar na internet, então não sabe que bike comprar, fica em dúvida, e talvez na cidade dela não tenha, ela não achou nada que é interessante. Então eu selecionei três bikes bem legais, dentro do site Decathlon, que é, vamos falar assim, hoje um dos sites bem confiáveis da internet para compra, né? Então, dentro da Decathlon, eu selecionei três bicicletas que têm um ótimo custo-benefício. Para quem quer uma bicicleta confiável, quer comprar na internet e provavelmente não achou aí na sua cidade. Legal lembrar, pessoal, que o mais indicado para você que compra bike na internet é levar ela para fazer uma revisão logo que ela chega, montagem já revisando, entende? Porque as bikes que já vêm pré-montada de fábrica, eu não digo só as bikes da Decathlon, eu digo todas as bikes que vêm pré-montada. Isso acontece até nas bikes, por exemplo, da Oji, que chegam aqui na Dias Bike, a gente tem que tomar esse cuidado. Qual que é o cuidado, Herbert? Revisar a bike inteira, porque elas vêm pré-montada, mas vêm bem mal montada, vêm só as peças encaixadas. E o que dá muito problema nas bikes compradas pela internet é quando chega em casa e você tenta montar por si próprio e não tem muito conhecimento para isso. Se você tem conhecimento, ok. Inclusive, para ajudar nesse conhecimento, a gente tem o curso Não Fique na Estrada, tá o link aqui na descrição do vídeo, né? O Não Fique na Estrada, e é bem legal e vai te ajudar a montar a bike. Mas caso você queira, leva para um profissional montar e tudo mais. Vamos lá, a primeira opção que eu selecionei, vamos lá, só em resumo, eu selecionei três bikes, ok? Uma opção, uma bicicleta um pouco melhor, uma bike mais para trilha e tudo mais, uma bike realmente legal. A opção intermediária, a segunda opção, eu selecionei uma bike intermediária, que é uma bike urbana, mas você pode fazer o uso em todo o terreno dela, que ela vai ser legal. Ela não vai te entregar tanta performance quanto a primeira opção, mas vai ser uma bike que vai te atender em qualquer uso que você quer fazer. E a terceira opção é uma bike mais básica, padrão de qualidade top, porém uma bike mais básica específico para um uso de cidade, um uso urbano. Entende? Então vamos lá, vamos para as opções das bikes. Eu vou mostrar aqui para vocês na tela, uma por uma, né, as três opções, começando pela opção mais básica. Então vamos lá dar uma olhada na bike. Então tá aqui, essa é a primeira opção que eu tô te mostrando aqui, que é uma Rock Rider ST 120, né? Então aqui diz: desenvolvida para o ciclista que busca sua primeira bicicleta aro 29 para mountain bike, né? A Rock Rider ST 120 foi desenvolvida para as primeiras aventuras no mountain bike, com a transmissão Shimano 21 velocidades, suspensão com trava, freio a disco mecânicos e rodas parede dupla aro 29. Agora vale lembrar, pessoal, apesar de estar escrito aqui na Decathlon, essa bike ela não é para uso off-road, ok? Não é para um uso off-road, lembrando. Por quê? Porque essa bike ela é cubo de rosca. Aqui a engrenagem traseira dela aqui é rosca. Quer ver? Vamos até na especificação dela aqui para vocês verem. A transmissão, ó, câmbio traseiro Shimano TY500, dianteiro Shimano, pé de vela Shimano TY301, catraca roda livre Shimano. Isso é um ponto bem importante, porque a roda livre dela é Shimano. Então, lembrando que não é cassete, é uma bike de 21 marchas de rosca. Se você não sabe a diferença entre o cubo de rosca e o cubo cassete, tem aqui na descrição. Mas, em resumo, o cubo de rosca, se você colocar ele num uso mais acentuado, ele vai quebrar o eixo, ok? Por isso que as bikes 21 marchas são mais destinadas para a cidade. Está aqui, ó, número de marchas, 21 marchas. E eles têm no tamanho M e tamanho G, ok? Essa bike tem nos dois tamanhos. Então, só repassando, a suspensão de alumínio com trava, aros parede dupla, selim Selle Royal. Então assim, é uma bike bem confiável, galera. As peças que vêm nela são bem legais, ó, os componentes Shimano e tal, tal, tal. Então aqui é uma opção bem legal, Herbert, e valor. Então vamos lá, por que que eu selecionei essa bike? O valor dela, R$ 2.399. A bike compatível com ela, deixa eu até abrir para vocês aqui. Vamos falar da Oji, por exemplo, que é uma marca bem famosa, né? Que muita gente conhece, ou já ouviu falar, ou na hora de pesquisar a sua bike, caiu numa bike da Oji. E realmente são bikes excelentes. Então,
Essa daqui, ó, é a Odin Hacker Sport, que é a bicicleta compatível com essa ST120, ok, galera? Então, Hacker Sport. Na Hacker Sport, preço dela, R$ 2.599, ok? R$ 2.599. E a configuração da Hacker Sport é exatamente a mesma da Rock Rider, exceto por um ponto. A Hacker Sport não vem aqui equipada com a suspensão com trava, enquanto aqui na Rock Rider, vocês podem ver que está escrito aqui na descrição, ó, vamos lá, garfo, suspensão em alumínio com 100 mm de curso e trava. Então, esse é um dos detalhes, um diferencial. Por exemplo, a roda livre dela também é Mega Range. O que que é Mega Range? Vamos lá, deixa eu mostrar para vocês. Aqui atrás, ó, vai dar para ver melhor talvez na Oge. Aqui atrás, ela tem uma engrenagem grandona lá, que é a Mega Range. Ó, lá na engrenagem traseira, ela tem uma engrenagem traseira maior, que é deixa a marcha mais leve para uma subida mais íngreme. Então, essa é a nossa primeira, opção, custo-benefício bem legal. Lembrando que é uma bicicleta para uso mais urbano, destinada a urbano. Herbert, eu quero fazer um pedalzinho de off-road e tal. Vai fundo. O máximo que vai acontecer é quebrar o eixo traseiro ou algo assim. Então, vamos para a segunda opção, que agora é a bike intermediária, que é a bicicleta para você fazer um uso um pouquinho mais acentuado. Essa é aquela bike que eu falei para você, que é uma bike urbana, mas que você pode usar ela tranquilamente no uso off-road, ok? Então você tem essa opção. Essa ela vem do tamanho P ao GG. Aquela anterior só tinha MG, ok? Essa é a Rock Rider ST500. Então tá aqui, ó, na tela ST500. Vamos ver o que diz a descrição dela. Ó, vamos lá. Desenvolvida para ciclista de mountain bike, busca uma ótima bike aro 29 para mountain bike. A ST500 foi desenvolvida para suas aventuras no mountain bike com a transmissão Shimano 24 marcha, suspensão com trava, freios a disco hidráulicos e rodas com folha dupla aro 29. Ok, então vamos para os pontos interessantes. Eles dizem aqui que a bike é freio hidráulico, que tem um sistema Shimano, suspensão com 100 mm de curso, inclusive a suspensão é com trava no guidão, galera. Pode ver aqui, ó, travinha no guidão. Vamos para a parte da especificação dela. Pelo menos ali na foto está com trava no guidão. Então aqui é câmbio traseiro TY700, dianteiro, né? Traseiro TY700 e dianteiro TX800. Na verdade, aqui, galera, no site eles inverteram isso aqui. O traseiro é o de baixo e o dianteiro é o de cima, que é três velocidades é o dianteiro e 8 velocidades é o traseiro. Então, câmbio traseiro TX800 e câmbio dianteiro TY700. Alavanca F500 com manete de freio hidráulico integrado. Então, esse é aquele freio que ele é integrado com as alavancas e já é da Shimano. Então, a qualidade do freio Shimano é muito top. Pé de vela TY301, movimento central Shimano. Ó, um detalhe aqui, o movimento central, a caixa de centro é Shimano, então isso é muito bom. Corrente também é Shimano. Os discos também são Shimano. Manetezinho, a gente já falou, que é o Shimano EF500, que é o freio hidráulico integrado com os passadores. Pneus Kenda. Um detalhe bem interessante é isso aqui, galera. Cubo Shimano TX505. Então, essa bike ela já é cubo K7. Então, já é uma bike que você pode colocar em todo o terreno sem medo de ser feliz. O único detalhe é o câmbio traseiro dela, que a Shimano indica esse câmbio traseiro mais para um uso, vamos falar assim, urbano e eventualmente off-road. Então, se você vai lá no catálogo Shimano, ele tá na linha urbana e um pouquinho dentro do off-road. Então, você pode usar ele, mas o restante das peças são top. Vamos lá, Selim Sally Royal Match 2, canote em alumínio, blocagem, peso máximo 105 quilos. Uma coisa que eu não vi aqui, galera, deixa eu ver se eu consigo encontrar, é a suspensão, o garfo, cubo, Selim. Eu não encontrei aqui, eu acho que eles acabaram esquecendo o garfo. Mas aqui fala, ó, Zoom 595, 100 mm de curso, ajuste de pré-carga e trava remota no guidão. Então ele já é um garfinho legal da Zoom com trava no guidão. Galera, essa bike aqui, vamos lá agora fazer um paralelo dela. Ela é exatamente, né? Vamos lá, preço dessa bike é de
2.999, ó, 2.999. Essa bike ela tá com preço muito top, galera. Por quê? Ela é a concorrente dessa bike aqui, ó, da Oggi Hacker HDS, né? Ela vem exatamente a mesma configuração da Oggi Hacker HDS, né? A HDS ela vem com o câmbio igual, com a alavanca igual, com a câmbio dianteiro e câmbio traseiro igual, com a alavanca igual. Lembrando que a HDS ela pode estar sofrendo alterações e não está vindo com alavanca Shimano e nem freio Shimano. Mas na configuração original dela, ela vem com exatamente a mesma configuração, exceto por alguns detalhes. Que detalhe? A suspensão da HDS ela é com trava no ombro. É igual à suspensão dessa Rock Rider mais básica. Então a Rock Rider mais básica, que é equivalente à Hacker Sport, ela vem com a suspensão da Hacker HDS, né? Então essa suspensão da HDS é mais simples da que vem aqui na ST500. Então essa bike ela vem com a suspensão mais simples. E aqui também, deixa eu até confirmar um outro detalhe aqui para vocês. Ó, movimento central não é Shimano, é o movimento central Neco blindado. Essa bike ela pode, a Oggi, ela pode vir com pé de vela Sunrace, né? Então pode vir com a outra alteração. E vem com a corrente Shimano, que é igual à corrente da Rock Rider. Então aqui, ó, se a gente for falar em qualidade, né? As duas bikes estão muito próximas, exceto que a Rock Rider ela tá superior em suspensão, ok? A suspensão da Rock Rider tá superior. E o outro detalhe é aqui dentro do movimento central, é a peça, os rolamentos que vão dentro aqui da bike, que segura o pé de vela ali, é onde você faz mais força. O da Oggi não é Shimano, e o da Rock Rider é Shimano. E em relação a valores, aqui a Hacker HDS 3.328. A Rock Rider, apesar de vir numa configuração um pouco superior, 2.999. Então, essa é uma das bikes que valem super a pena na internet também, né? Então, aqui, inclusive, pessoal, essas bikes que eu tô falando para vocês, eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Você pode entrar lá no link e olhar a bike, enfim, caso interessar, comprar e tudo mais. Vamos para a terceira opção desse nosso conglomerado de bikes, né? As três opções de bikes que eu compraria dentro da Decathlon é essa bike aqui, ó. Ih, galera, zerou. Eu tinha aberto ela aqui, vamos ver se a gente consegue encontrar aqui. É ST520. Às vezes ela tem outras versões. ST520. Vamos ver se aparece essa bike. ST520. Aqui, ó. Apareceu ela em outra cor. Tá aqui outra cor dela, né? Então você vai ser direcionado para aquela opção lá. Vamos lá, ST520. Essa é uma bike que eu achei bem legal também, galera. Por quê? Porque essa bike ela vem equipada com o Shimano Alívio. Então vamos lá na parte de grupo, né? Primeiro vamos ler a descrição. Desenvolvida para ciclista de mountain bike que busca uma ótima bike para mountain bike. Foi desenvolvido para suas aventuras, tal, tal, tal. É basicamente a mesma descrição da anterior. Aí vamos lá. Detalhes dessa bicicleta. Essa bike, ela vem com um quadro já com cabeamento interno, ó. Então vocês podem ver aqui que ela já vem os cabeamentos internos, ok? Todos os cabeamentos internos. Ela vem equipada aqui, ó, com. Deixa eu mostrar para vocês. Pá, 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 pá. Volta aqui para cima. Ó, câmbio traseiro Shimano Alívio, câmbio dianteiro Shimano Alívio. Ela é 2 por 9, então é duas coroas por 9 e passadores Alívio M3100. Pé de vela, ela vem com MT101, que é um Altos, mas um Altos entre aspas, né? Cassete, ela vem com cassete de 9 velocidades da Shimano HG200. Movimento central Shimano, disco Shimano, manetes MT200, então os freios delas é hidráulico, modelinho MT200 da Shimano. A roda ela vem montada com aros Alex Rims e pneus Kenda K1153, né? 29 2.1. Cubos também Shimano, guidão de alumínio e tal. Essa parte é o de menos, Selim Mesh 2. E o último detalhe, que é a cereja do bolo dessa bike, né? É o grande diferencial dessa bike, está aqui, galera, ó. Suspensão RockShox
Jude, né? Até vem. Tá, aqui, ó. Amortecimento, RockShox Jude TK com 100 mm de curso, ajuste pré-carga e trava remota no guidão. Enfim, essa é a cereja do bolo dessa bike, né? Então a suspensãozinha RockShox aqui fecha essa bike num valor. Vamos ver que tamanho que tem nessa bike. Confirmar aqui. Na verdade aqui no site, galera, só tem a M por enquanto, né? Nessa daqui que eu encontrei. A P tá fora de estoque. Só tem a M. Por 3.999. Galera, o preço tá muito top, muito top. Então, 3.999. Herbert, faz o comparativo com a Oge. Vamos lá fazer um comparativo. Essa bike é exatamente a mesma Oge 7.0, galera. Então, se você for colocar na minha lista de comparativos, se você não sabe, a gente tem uma lista de comparativo, né, que você pode baixar, tá aqui embaixo do vídeo. Você pode colocar as peças de uma bike, colocar as peças de outra e fazer um comparativo. Inclusive, tem um vídeo no canal mostrando isso aí. Mas vamos lá, vamos continuar aqui, ó. Ela é equivalente à Oge Bigwell 7.0. Ela vem exatamente as mesmas peças, ó. Alavanca 3 de 100, câmbio traseiro Shimano Alívio, câmbio dianteiro Shimano Alívio, cassete HG200. Só que essa ela pode ter a variação para o cassete Tri-Diamond. E o outro detalhe da Oge é que ela pode estar vindo com variação de freios também. Ela pode estar vindo com o Absolute, ou o Logan, ou o Nut, ok? O quadro é bem parecido das duas bikes, com cabeamento interno, tudo certinho, né? Então, bem parecido. E preço, vamos falar sobre preço. O preço da Oge, R$ 4.158. Herbert, é R$ 158 de diferença. Galera, só faltou um detalhe aqui, ó, passar para vocês. A Oge vem com a suspensão da ST500, da versão mais básica. A que vem na ST520 é a RockShox. E aqui ela vem com a suspensão Zoom. Então, essa que vem na ST520 é equivalente à mesma suspensão que vem nas bikes da Oge, a 7.1 e 7.2. Então, ela tá cento e poucos reais mais barata. E de diferença de suspensão, de valor de diferença de suspensão, dá mais de R$ 500. Então, galera, essas são as três bikes que eu compraria na Decathlon, né? Então, a ST520, essa bike, o custo-benefício dela é animal, animal. A ST500, se eu quisesse uma bike para uso urbano e fazer um uso mais acentuado no fim de semana. E a ST120, uma bicicleta confiável para o uso urbano, galera. Então, essas seriam as três bikes que eu compraria na Decathlon. Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Coloca aí nos comentários se você gostou dessa brincadeira aqui que eu fiz de comparar bike com outras bikes, mostrar algumas opções de bicicletas online. Coloca na descrição do vídeo, escreve ali. E lembrando que os três links estão na descrição do vídeo das três bikes, caso você mesmo queira olhar. Caso você mesmo queira montar sua bike, também tem o link do curso completo. E além disso, também tem aqui na descrição a tabela de comparação de bikes, que você pode comparar as bicicletas fora dessas, né? Então eu fiz uma comparação aqui na mente, mas você pode fazer ali na planilhinha que eu disponibilizo para vocês. Galera, é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like no vídeo. Valeu, fiquem com Deus e até mais!